Essa é Lu. De pequeno, Lu só tem um nome. Ela tem olhos grandes como duas jabuticabas, nariz achatado e uma boca cor de jambo. Mas o que Lu tem de maior é um cabelo enorme que pode dar a volta ao mundo. De tão grande e cheio que o cabelo é, ela reclamava dizendo que ele era muito grande para lavar, desembaraçar e arrumar. Desse jeito, Toim, que era o nome do cabelo dela, ouvia essas coisas e ficava tristinho, tristinho, fraquinho, fraquinho e sem graça. Já Toim adorava ser cheio. Na hora de pular corda, ele se levantava e ficava todo armadinho. As amigas de Lu achavam bonito, mas as outras riam, dizendo que era um cabelo armado. Nem precisa de guarda-chuva. Da primeira vez que ouvi isso, Tony pensou que era elogio, mas uma utilidade. Mas quando viu sua dona chorar, pensou que ele estava errado. Começou a se esconder no vento, fazia de tudo para ficar baixinho e aceitava todos aqueles pentes, shampoos e cremes. Mas um dia ele cansou de obedecer. No dia que a menina o chamou de ruim, Toim se magoou e fugiu. Afinal de contas, aquela foi a maior grosseria do mundo que se podia fazer com um cabelo tão generoso. Depois que ele fugiu, Lu ficou desesperada e foi perguntar para sua avó Flor o que fazer. Careca não podia ficar. Ela conhecia bem Toim, pois ele fazia penteados maravilhosos que aprendeu lá na África, a terra-mãe. Vó Flor soltou seus cabelos e mostrou vários penteados conhecidos na Bahia. Ela ensinou que existe a cultura de usar trancinhas longas e curtas, tererês, conchinhas e cocós para deixar a cabeleira mais bonita, mostrando que o cabelo crespo é lindo. Vó Flor colocou lindos cocós na cabeça de Lu, encheu de enfeites, tererês e tranças, como dizia o costume. Quando Toim viu, ficou cheio de vontade de ser enfeitado, e sua vontade foi tão grande que ele inchou, se derramou pela casa e ficou de cara com a menina. Toim, você voltou. Morri de saudades. Desculpa, você é lindo. Venha ficar comigo e se balançar toda vez que a corda girar. E ele abraçou a menina enquanto juravam nunca mais se separar. Sobre a autora, ela nasceu em 1990 no Recife e o gosto pela leitura veio cedinho através dos gibis. Formada em design pela Universidade Federal da Bahia. Com a história Toim, cadê você? Ela espera que as crianças percebam que todos os cabelos são lindos. E você, já pediu desculpas ao seu cabelo?